Quando seu sofá não pertence mais a você. É sério, filho? E essa carinha, hein? E a carinha da mamãe? E a Sofia? Cadê a Sofia, mãe? A Sofia, mãe? Nem liga, ó. Tá relaxando, minha filha? Léo! Ô, Léo! Tá todo mundo cansado após o passeio, né? Aí fica aí, ó. Não tem sofá em casa. O sofá é deles.